Las migrañas afectan a millones de personas en todo el mundo y pueden tener una variedad de causas como estrés, ansiedad, cambios hormonales e incluso problemas dentales. Mientras que algunos encontram alívio com os medicamentos convencionais, outros podem beneficiar-se de los tratamentos alternativos oferecidos por su dentista. Muitos pacientes rechinam ou aprientam os dientes devido ao estresse. Esto crea tensão muscular em la área de cabeça, em cuello e, a su vez, estimulação nervosa, logo que provoca dolores de cabeça. Uma mordida normal em la que os dientes superiores e inferiores não se alinham corretamente também pode fazer que os pacientes rechinam ou apreendam os dientes. Outro possível culpable é uma infecção subyacente em los dientes ou las encías. Las muelas devem juízo impactadas. Si no se tratam, podem causar dolor en el cuello ou la mandíbula e pode provocar migrañas. Afortunadamente, a terapia periodontal ou, em alguns casos, uma endodôncia pode eliminar a infecção e aliviar este risco. Um ataque de migrânia pode ocorrer em qualquer momento e pode caracterizar-se por los seguintes sintomas: dolor extremo em um ou ambos os lados da cabeça, sensibilidade à luz, alterações visuais conhecidas como aura, visão borrada, náuseas, mareo, dolor que não se alivia com medicamentos para o dolor de cabeça. Dolor de cabeça que dura hasta 72 horas.